Apenados da penitenciária em Paba, no Vale do Aço, adquiriram o hábito pela leitura. E um benefício do CNJ, o Conselho Nacional de Justiça, por meio de uma resolução, permite diminuir o tempo atrás das grades. Para eles, o melhor veículo que conduz à liberdade é o livro. A Lei de Execuções Penais dá ao presidiário o direito de encurtar a pena por dias de trabalho, estudo e pela leitura de livros. Apesar da possibilidade existir desde 2011, somente em 2021 ela foi regulamentada pelo Departamento Penitenciário de Minas Gerais. A penitenciária Dênio Moreira de Carvalho tem 1.388 detentos e quase 100% já estão inseridos no programa. O acervo da biblioteca da unidade prisional conta com cerca de 2 mil livros com obras da literatura brasileira e internacional. Aqui eles são selecionados e levados para os pavilhões onde são distribuídos aos presos. Os livros são entregues no início do mês e os presos têm 22 dias para terminar a leitura. Depois disso, ele preenche um relatório que é encaminhado à comissão de validação. E é esta comissão que vai analisar, sobretudo, a compreensão que cada preso teve da obra que foi lida. A comissão analisa o conteúdo do livro, né? O aluno tem que ter um conhecimento prévio sobre o tema do livro, então ela avalia o conteúdo do livro. O que o preso precisa fazer é explicar, colocar nesse relatório o entendimento dele em relação ao conteúdo do livro. A avaliação é somente isso. O relatório é disponibilizado em um sistema criado por este agente penitenciário. Pela plataforma, a comissão tem acesso ao relatório, que também fica disponível para o Poder Judiciário. A necessidade da implantação da tecnologia era justamente essa, de atender a maior quantidade possível de presos. Porque quando você tem um direito, e esse direito ele é colocado assim à margem por conta de ineficiência de operação, a gente acaba transformando o direito num privilégio. E a gente queria justamente ofertar o direito de remir pena pela leitura. A cada obra lida e compreendida, o preso tem 4 dias a menos no total da condenação. A lei estabelece ainda que cada detento leia no máximo 12 livros por ano. O Gilmar conta que está no terceiro livro desde que entrou para o programa. Isso significa menos 12 dias na prisão. E foi essa condição que o ajudou a tomar gosto pela leitura. Antes eu começava a ler um livro e lia apenas umas 10 páginas e desistia. Mas agora a gente, sendo impulsionado, né, pela remissão, a gente acaba tomando gosto, né, pela leitura. E para nós é muito significante, por quê? Porque além da remissão que a gente tem, né, por 4 dias por cada livro lido, a gente tem também a questão de enriquecer o nosso vocabulário. E isso é muito significante para a gente. O Gutenberg disse que já tinha o hábito de leitura antes mesmo de ser preso. As preferências são por obras que estimulam o autoconhecimento e também os religiosos. Hoje, infelizmente, o mundo anda doente, né? Todo mundo focado muito na internet e outras coisas, e às vezes esquece que um livro traz um conhecimento muito grande para a gente, né? Dependendo do seu gosto, né, você mais vai pegando gosto, cada vez mais. No meu caso, né, eu sempre gosto muito de livro de autoajuda, né, e livro religioso. Então, faz a gente crescer como ser humano e também, como diz outro, nos prepara para sempre algo melhor.